Boa noite, espero que tenham gostado da Dança de Espada. Nós vamos dar agora continuidade ao espetáculo, vamos apresentar de seguida o Bailinho das Senhoras, que tem o assunto, arranjo musical e as cantigas, do Armindo Simões, que é também já um talento da nossa comunidade neste tipo de danças. Este bailinho tem 6 personagens e será puxado pela jovem Xana Leal, que hoje também pela primeira vez irá puxar um bailinho sozinha. Desde já desejo uma muito boa sorte. Minhas senhoras e meus senhores, vamos receber aqui o bailinho das senhoras da Casa do Benfica de São José com uma grande salva de palmas. Obrigado. O prêmio é ser ai conquistadores, honra
Levando sempre a nossa ilha terceira e as demais nossas ilhas dos Açores. Nossa terceira é uma joia bela e pura, a nós deixada por todos nossos avós. Como uma mãe que nos cobre com seu manto, daquele amor que a sua mãe sabe ter. Nossa terceira grita ao mundo em seu pranto, essa saudade dos filhos não poder ter. Gravado tão forte no coração, nossa terceira não nos sai do pensamento. Por isso um canto a todos vós, meu povo e irmão. Amigo, conhecer a todos vocês e atenção, fala só um de cada vez.
Tu diz a nós sem mais demoras quem tu és, aonde moras, para onde vais e qual a terra dos teus pais. O meu nome é Joaquina Capacho. Eu nasci na Ilha da Graciosa, no sítio Carampás, onde a água é milagrosa. Oh. Ai, eu tenho uma saudade danada que da cabeça não me sai. Quando eu andava montada no burro do meu pai. Ai, eu nas ilhas não podia casar, pois eu tinha fama na ilha inteira. Por isso, professor, eu resolvi emigrar para ver se não ficava solteira. Estava sujeita a ficar solteira! E conseguiste o mesmo assim? Claro, teacher! Ai, o meu Oriolante para mim é everything! Ai, Oriolante! Coitado pobre! Ai, minha fofa, agora é a tua vez. O meu nome é Luísa Rafael. Minha mãe é mãe de 10. Sou natural de Samgal e meu pai é pai só de 3. Eu sempre falei português. Mas anda para aí o mexerique, só se fala japonês. Onde a porca furou o pico. É uma tristeza, senhor professor. Mas estou aqui entre nós dois. Em Samgal, meu pai era pescador. Aqui na América, ordenha vacas e bois. Ai, bois! I love bois! Ai, all right, next. É a nossa Manuela. Eu sou Jorge 100%. A Fajão dos Podes é a minha freguesia. O meu pai era o Manuel Bento e era filho da minha tia. Tenho saudades das vacas a pastar, de passear pela ilha inteira, dos bodes e cabras a berrar e de me sentar numa pedra olhar para a terceira. Tens que usar os monóculos que usares para olhares para a terceira. Mas agora vivo em Gilroy. Vivo sozinha com duas filhas. Foi um mistake que ainda hoje me dói ter sido enganada nas ilhas. Enganada duas vezes, é o I'm sorry about that, Manuela. Ai, vamos ver quem é que vai falar agora. Ah, é a nossa Mariazinha. Querida, vamos embora. O meu nome é Maria Frederica. Eu sou da terra das Baleeiras, grande ilha do Pico, freguesia das Ribeiras. Tenho tantas saudades da gente que o professor não acredita. O meu pai adora um bom copo de aguardente e um baile de chamarrita. A minha mãe é forte e feia, mas para o mar é que ela vai. Ela ia sempre à pesca da baleia, bem agarrada ao arpão do meu pai. Ai, agarrada ao arpão! Ai, que serpão, dá-me cá uma sensação. Ai, também dá sensações de pouca causa. Por hoje, o último a falar é o nosso amigo João. Joãozinho, também vieste para cá trabalhar ou vieste só por diversão? O meu nome é João da Mata. Minha mãe é lavadeira. Eu nasci no bairro da Lata, na nossa Ilha Terceira. Alto, louro e inteligente. Minha mãe gostou do fulano e o filho da puta enganou a gente. Na verdade, sei que sou produto de um engano que a tola da minha mãe fez. Sou um cidadão americano que não fala à ponta de um corno em inglês. Tens que falar na escola com mais respeito. Da próxima vez, tens de falar de outro jeito. Vim para a América à procura de meu pai. Já vi, senhor professor, a merda que me sabe. Atravessei 11 anos nessa sata que é uma trapaça. E em vez de americanos, vi gente toda a raça. É só os chineses e mexicanos. Sei eu que mais por aí vejo. Só que ainda vejo é americanos que se parecem com meu pai. Tem calma, João. Eu não quero que sofras mais.
Há muitas pessoas nesta nação que não conhecem os seus pais. Não, não é problema. Pelo amor de Deus, Asbon, caguei-te, Mariana. Oh, rapaz, já disseram que Deus calhar. Esconjo, tu querias um pai americano? Ah, vais ter muito que procurar. Ah. Cala-se, mulheres maldizintas, que falam só por falar. Ou levam um papo nas ventas, que eles põem de cupo ao ar. O meu pai pode ser mesquiano, preto, branco ou chinês, se eu não quero que o fulano seja da terra de vocês. Ai, uau, bravo, bravo, Joãozinho. Ai, falaste como um touro. Ai, Jesus, tu és tão bravinho. Eu creio que vou dar um touro. Fala só um de cada vez e Joãozinho, hoje não sejas irritante. Oh. Porta-te bem com as meninas e não sejas atrevido. Tu ontem foste muito traquinas, mas hoje pareces tão querido. Thank you, teacher! Ok, Joaquina, diz uma frase em inglês. Vamos ver, falamos aqui. Ai, Nossa Senhora! Amiga, eu te estou. Ande bem, grosserias. Oh, estou. Ai, cuida-me no brás, na frejoeira. Ai, vai breve nas padarias. Ande a clean my house inteira. Não, não, não. Não é assim, minha preciosa. Ai, meu Deus, que horror. Até na Ilha Graciosa, os burros falam melhor. Mas é muito melhor. Ai. Vamos lá mais uma vez, mas por favor, diz algo em inglês. I try, ok? Ok, Joaquina. I try. I go to Red Right Market. I buy linguiça, milk e salt. Not your money. Falar com Goretti. Goretti said, I'm sorry, speak to Vital. Ai, que até me falta o ar. Que desastre, queridinha. Ai, next, quem é agora a falar? Ah, é a nossa Luizinha. Ah, é a nossa Satana. I get the American boyfriend. Very nice for me. But me, no intent. Why he don't kiss me? Ai, é que tu és meu queridinho. Eu estou desconfiada. Or maybe you não sei. Or maybe o filho da puta é gay. Ai, que já sinto a pressão a subir. Outra vez. Ai, que alunas tenho eu. Se eu conseguir sair daqui, Deus vai-me dar o céu. Ai, ai, minha necas, minha querida. Mata a minha esperança vã. Mostra esta sala reunida que és a melhor da tua fajã. A melhor da fajã. Me não speak American. I no speak English. I no speak mexicano. And I no speak chinês. When I go 7-Eleven, the abjus leving, they speak Indian. In McDonald's, the abjus leving, they speak mexicano. Em São José, no futebol, they speak in Chinese. Mas é só quando eu vou ao rol, é que they speak português. Olha, eu aqui sou muito infeliz. Não posso viver neste país. Olha, necas. Limpa! Vai para o São João! Limpa! Vai,
não fiques assim. Eu também vim emigrar. E em São Francisco não gostavam de mim, mas hoje sou lá adorado. Foi lá que te enchi o amor. Era jovem, era inteligente. Ai, Jesus, eu era tão lindo que este porco que era a inveja de toda a gente. Era. Ai, Jesus, pedaços daquela paixão minha. Ai, voltemos às Jesus. Agora... Ah, és tu, Mariazinha? Vou-lhe dizer mais uma vez, como dizem lá no Pico, não vou aprender inglês, nem por carta, nem por escrito. Ai, querida, tu podes não ser linguareira e chegares a casa cansada, mas como és mosqueira, aprendes em menos de nada. Ai, professor! Professor! Ok, aqui vai. Mim não estar here legal. I come with a very American rico. I want to go to Portugal, but não quero ir para o Pico. I want to go continent com dólares em minha carteira. And kill the velha indecente so I could run away para a terceira. Mas credo, que horror! Isso não é coisa que se faça. É melhor fazer amor com gente da nossa raça. Ai, vocês que esperem que eu tenho que tomar um pouquinho de água. Devagarinho. Ai, agora és tu, João Bonitão. Ai, tu sabias que podias ser modelo? Ai, tu provocas-me tanta emoção que até se me arrepia o cabelo. Senhor professor, eu não acho graça essa sua brincadeira. Maricas dessa raça ficaram todos na Mentira! Mentira! O que é que ele diga à Fenel? Isto mais parece assim, é um bailinho de carnaval. Diz-me qualquer coisa em americano, mas tem respeito pela classe. E evita de seres mundano se queres que eu te passe. I work for a contratista. Contratista na terceira é pedreiro. Eu aqui sou camionista. Ando a driver o dia inteiro. All day, every day, oh yeah. Oh, very good, João. Sabe o que é que me disseram lá na ilha antes de eu emigrar? A América é uma maravilha. You can go, tu vais gostar. You can go? Yes, teacher, you cagou. É como se diz em português. Why, podes ir? Oh! You can go! Very good, João. Very good. Ok, man, like I was talking about. Afinal, quando aqui cheguei, para a minha admiration, há casamentos gay em qualquer ocasião. Se um homem se casa por amor ou por dinheiro, leva a mulher para casa e acorda com dores no traseiro. Isso é uma grande verdade. Mas eu estou muito irritado com todos vocês. Estão todos aqui para aprenderem a falar inglês. Mas que inglês é esse afinal? Mas parecem a ser os nossos locutores da nossa rádio comercial. Senhor Batista, não é? É, Joãozinha. Olha, Luz, o trabalho de casa é uma redação acerca da nossa comunidade. E esperem que estudem bem a lição e falem sempre a verdade. See you tomorrow, Mr. Vieira. Good night. Good night, students. Joãozinho, não queres que te leve a casa? Sabes que para mim não é uma luta. Oh, moça! Já me está a arrastar a asa! Este grandíssimo filho da puta! Ei!
estás com poina, também creias e sem linguiças, calhar. Boa noite. Good night, teacher. E vamos ser todos bonzinhos. E quem se portar mal, leve um açoite que lhe vai inchar os rabinhos. Outra vez. A Joaquina, mais uma vez, é a primeira. Vamos lá ler essa redação. E nada de brincadeira, vamos estar todos com atenção. Ele foi de gastinas desse weekend. Nice festa, muita gente formosa. Ele ver uma girlfriend que tinha vindo da Graciosa. Da Graciosa. Ai, é de sardinhas e um croquete que me fez uma azia. But, quando fui à retrete, oh my God, que grande porcaria. Como comi naquele dia, nem sabem como eu estava. Ao som daquela cantoria, oh my God, como eu cagava. A retrete era uma escuridão. Ando no paper para limpar. Tu vais ter usado um croculete. Começou a arrematação e still estava a enjoar. Credo! Ai, que porcaria! Que tal maneira de passar o dia? Vês louca do Gracioso! Alô? Yes? Yes? This is John. Oh, yeah. Engineering construction. All right. Who's that, yeah? Shoo. I talk to you 9 o'clock at school. She truck. Epa. You speak Spanish? See. Pintura, eletricidade, louca seia. Passa-me teu nome. E nós miramos onde? Sim, boé. No Home Depot. Cerca de la banda vieja. Não, pendejo. Ahorita não. Estou indo à escola! Nós voemos, pois! Vai! Joãozinho, o telemóvel não se atende na escola! Calm down! I'm sorry, professor, but business is business! Afinal, a vida do imigrante é sempre uma constante. Joaquina, a tua redação foi muito esquisitinha. É sempre! Agora vamos ouvir a nossa Luizinha. Ah, Joaquim, essas retretes nem sequer têm papel. Isso é coisa que não existe na minha ilha de Samga. Não. Ai, Luizinha, a redação e vamos estar com atenção. Fala daí, japonês! Ah, João, está calado este mongol. Agora para o meu amigo João, aqui desta maneira. De inverno, se não fosse o Japão, ele nunca chegava à testeira. Caga nisso e deita o sol! When I go to São José, eu nunca pensei que iria encontrar tanta gente a andar a pé. E tanta gente a raivar. Ai, very good, raivar. Me go with the husband in a car. In a car. I go all over the cidade inteira. Oh my God, eu nem queria acreditar. É tudo o Sr. Batista Vieira. É o presidente da rádio. Presidente de leitarias. Presidente de pinturas. São disparados. Ah, e também dono de algumas organizações. E agora inaugurado há poucos dias, o No Parque Vieira das Nações. E alunos, o Sr. Batista tem umas sobrancelhas que são um amor. Aluno! É o homem da desta, vem muito bem com os estores! Ai, ele é tão perfeito aquele estupor! Ai, o homem está, já vem muito mal! Ai! Vamos, Manuela, é a tua vez, vamos ver o teu inglês. I go to Thornton in my truck.
Ai, Guilherme, desde já à noitinha. A festa ser muito forte, para eu gastei dois tanques de gasolina. É bom, dois tanques de gasolina. Oh, me chegar leite a pedir. E logo para chatear, I could not find sequer a space to parquear. Oh, mas I live at a truck on the street. E mesmo assim fora de mão. Because a promessa, I got no shoes on my feet. My God, era só garbage e pedras naquele chão. Olha, eu rezei como não rezava há anos, mesmo ao pé de um felpino. Mas depois parei num troco de um mexicano. It smells so good. Parei e comi um taquinho. Já era fome. É verdade, Manuela. Ai, tanta mexicanada. E já não há bifanas, nem há nada. E os portugueses estavam ao pé das capelas. E as velhinhas com o rosário na mão. E outros já com grandíssimas cadelas, durante a procissão, agarrados ao balcão. Ah, Mariazinha, e tu te veste lá, não foste dentro do outro salão a ver o que lá havia? Fui, meu Deus, aquilo nem sequer é cantar. Eles estão lá até nascer o dia. É só velhinhos a ressonar e meia dúzia de burros na cantoria. Ah, quem é que gosta dessa porcaria? Aquilo é tudo uma cambada de ovelhas. Na minha ilha, eu nunca ouço cantoruia. E cá, por mim, prefiro as velhas. Também gosto mais de uma chamarrinha. E São Miguel é outra canção e está tudo acabado. Oh, e em São acabado. Jorge, nesta situação, está fechado, está fechado. Ah, cala a boca da criança. Está fechado, está fechado. Ai, ok, Luizinha, vamos acabar com esta discussão. E deixa de estar sossegadinha, porque agora é a vez do nosso João. Quando cheguei aos States, comecei aqui os flores. Então eu pensei, eu vim para os States e eles afinal são mexicanos. Para aqui vem gente de muitas nações, com vontade de muita luta. Mas depois vêm os casamentos marqueus. Ai, que tal cambada de filhos da puta! Ah, isso é tudo amor. A ti o que é que te interessa? Senhor professor, desculpe, mas isso dá-me cabo da cabeça. É, as mulheres de miniceia e os homens com os cornos nas testas. E as comissões da Angri da Praia, que vêm pedir imigrantes para as festas. Comem e bebem sem nada pagar, durante o tempo que aqui estão. E quando os vamos festejar, somos as moscas de verão. Tu não podes ser assim, afinal, que mal aqui se tem. Senhor professor, eu não sou ruim, mas deixe-me dizer que no Obama, yes we can! Yes we can! Yes we can! Yes we can! Thank you! O que eu vi na comunidade que dá inveja ao mundo inteiro é os pobres com vaidade e os ricos sem dinheiro. A América é uma fantasia. Com uma comunidade em terceira. E penso que mais dia, menos dia, eu vou emigrar para a terceira. Yes, you can! Yes, you can! Yes, you can! Good job, João. E a todos vocês. Agora é a minha vez. É penoso o meu sofrimento. Não me digas que ela vai chorar. Já não há mais alegrias. Eu queria anunciar o meu casamento, que era para ser de domingo a 8 dias. Oh. Ai, mas esta nova lei não entra em vigor. Coitado, meu companheiro. Então o senhor professor ia casar com o pano lá. Yes, you can! Yes, you can! Yes, you can! I thank you so very much for your understanding, student. E agora vamos cantar todos juntos aquela canção que a gente ensaiou a semana passada sobre o dinossauro Barney e a nossa família. Ok? Vamos cantar todos juntos. 1, 2, 3. I love you. You love me. Family with a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love me too?
Thank you.
São José. Viva! Mais uma vez. Viva!